algum lugar do Ártico. Quietos. Estou pegando uma coisa no sonar. Reside uma lenda. É uma leitura forte que vem lá debaixo da terra. Esperando pelo dia. O que é? Em que ele virá para a cidade. Ele é o maior Papai Noel que o mundo já conheceu. Adoro a criatividade de vocês. Obrigado, Noel. Você sabe dão. Por isso me deram um barricão. Ele fez sua lista e checou duas vezes, mas esqueceu de ler. Somente o mais importante detalhe da história do Natal. As letras miúdas. Eu tenho que me casar? Tem sim. Com a Mamãe Noel. Walt Disney Pictures apresenta Tim Allen. Não há mulher que não queira um pedaço de mim. Meu Papai é Noel 2.